Olá meninas, olá meninos, tudo bem com vocês? Eu sou a Maria entrando mais um vídeo no canal. E hoje eu tô sozinha em casa e hoje eu vou gravar um vídeo com alface com leite condensado. Leite moço, vocês já conhecem. Então vamos lá. Posicionar o celular, mostrar pra vocês que eu vou comer. Eu não gosto muito dessa combinação. Acho que eu não vou gostar. Eu vou pegar. Tá bom. Comer logo que tá entornando. Olha, mamãe. Não é das piores. Eu gostei, né? É bom. Dá pra sentir um pouco mais do leite com... Como o leite condensado é forte e o alface é magro, meio sem gosto. Quando eu dois, dá pra sentir um pouquinho do leite condensado e depois no final dá pra sentir o gosto de salada. Mas esse aí merece meu like, porque eu gostei. Olha aqui, gente, é bom. Eu é bom. É bom. Eu gostei, gente. Eu gostei. É bom. Não é ruim. E nem é... Ó, não é ruim. É bom, eu gostei. Eu gostei. Se vocês tiverem isso aí em casa, façam. Eu não sei do gosto de vocês, mas pra mim tá muito bom. Bota pouco leite condensado, porque dá pra sentir muito mais gosto de leite condensado. Tá bom. Gosto de salada. Leite condensado. É bom. Faço aí na casa de vocês. É bom. E as youtubers que estiverem vendo meus vídeos, eu peço pra elas tentarem, porque é muito bom. Muito bom. Tá? Ó, vou até comer de novo pra vocês verem. Comer de novo.
Muito bom. Meio tranquilo. Tranquilo, gente. Façam isso em casa. Vocês já seguem bastante. O que é bom? Porque essa salada não tem gosto, né? É bom de leite condensado, tem má bom de leite condensado. Vamos comer banana com leite condensado? Deixa eu ver se meu pai chegou. Não. Bora comer banana com leite condensado. Eu vou pegar a banana. Aqui é a banana. Deixa eu achar ela aqui. Gente, tem mais gosto de banana. Não tem. Eita, como isso? E um pouquinho de água. E de novo, salada com leite condensado. Não sei como tem gente que não sei como existe gente que não gosta de salada. Salada é a melhor coisa do mundo. Por quê? Salada, ela vai hidratar seu corpo, fazer com que seu cabelo crescer.
muito bom, muito bom. Muito bom. Comer e não comer é a mesma coisa. Comer os dois e não comer vai ser a mesma coisa do que comer. Vou beber essa garrafa inteira. Comer e não comer é a mesma coisa. Os dois eu dou meu like. Tchau! Gente, deixa seu like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito. Deixa seu like no seu vídeo e compartilha aqui nas redes sociais. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau, galerinha!